O sucesso é evento, a liberdade como a Unimed faz parte da cultura de Caruaru e foi um prazer para nós estarmos nesse evento. E com certeza estaremos nesse e nos próximos eventos da liberdade. Tem tudo a ver com saúde, tem tudo a ver com a Unimed, tem tudo a ver com Caruaru. Esse é o plano. Corrida da Liberdade é uma corrida super importante para a cidade, porque traz à tona essa história de praticar atividade física, de sair do sedentarismo. Esse é o segundo ano da corrida. Algo muito importante esse ano é que todas as academias participantes da Câmara tiveram a oportunidade de estar aqui presentes, podendo motivar os seus alunos, trazer uma melhor qualidade de vida com isso para todos os seus alunos e fazer com que aquelas pessoas que também estão no sedentarismo possam ser motivadas, né, com essa repercussão positiva que deu esse ano. É um prazer estar nesse evento, no segundo ano da Corrida Noturna da Rádio Liberdade. Estamos aqui com o stand, trazendo para o cliente um test drive dos tênis da Sapataria Muniz. Nós estamos incentivando aqui em Caruaru, não só essa corrida, como outros eventos. A DESH, ela vem prestando todo apoio e parceria para que as pessoas aprendam a cuidar do corpo, a cuidar da mente. E isso é importante. Então a corrida e é sucesso total. E aí a DESH vem cumprir o seu papel e ajudar no que for possível. Nós estamos extremamente alegres, felizes e satisfeitos. Primeiro, pelo novo local, onde dá mais visibilidade ao espaço aqui na estação ferroviária. Segundo, pelo quantitativo maior de patrocinadores, tivemos um acréscimo da ordem de grandeza de 50% e em termos de inscrições crescemos 40%. Esperamos que em 2015 a Rádio Liberdade possa continuar ofertando às pessoas mais saúde, mais esporte, mais lazer e que a nossa terceira corrida noturna seja tal qual foi a deste ano, coroada de pleno êxito. Para nossa marca é super importante, está todo mundo participando, está todo mundo evoluindo e se cuidando muito mais. Então, para a gente estar tá participando disso tem um extremo valor. Para a gente é uma satisfação fazer parte, ser parceiro, né, de um evento tão vitorioso quanto esse, que no seu segundo ano já se consolida como um dos grandes eventos esportivos aqui da nossa região. Eu espero que esse seja apenas o primeiro ano, né, de muitos dessa parceria e que isso venha incentivar novas pessoas a participar, né, e a ter uma vida cada vez mais saudável.